Aparecida Pimenta, eu sou bióloga. O que eu gosto de fazer nos meus trabalhos é usar a técnica de rastreamento. Quando eu fazia os trabalhos com a metodologia normal, me doía ver os animais morrer, se machucarem nas gaiolas. Então, quando na convivência do dia a dia, isso não era legal. Eu saía dos trabalhos e sentia aquela, como se eu sentisse a dor daqueles animais. Eu vi que a metodologia que é usada, ela causa muito estresse no animal. E no dia a dia, na convivência, ao estudar o habitat do animal, ao ver a sua alimentação, ver como ele, o seu comportamento, isso tudo faz com que a gente faça um autoestudo de si próprio e se encontre em meio à natureza. Então, para mim, hoje, os trabalhos que eu faço com amor são usados com a técnica de rastreamento. Os resultados que se tem com rastreamento, ele é maior do que o resultado que se tem com a técnica de captura. Por quê? Com a técnica de captura, você tem uma trilha de 1.000 metros, onde você distribui as armadilhas e fica preso àquele espaço. No rastreamento, você varre toda a área. Então, quando você está varrendo toda a área, você está andando toda a área, aí você vai separando. Aqui eu tenho uma árvore atrativa, a beija-flor, então eu vou trabalhar a beija-flor. Aqui eu tenho o cheiro do cachorro do mato que acabou de passar e ele tem essa trilha, então eu vou trabalhar ali o jeito, como ele se manifesta na natureza, para que eu possa ter o registro. Alguns animais a gente pode fazer o uso do playback, fazer essa chama, trazer ele bem próximo. Outros a gente se aproxima dele. E no caso, a gente faz primeiro a gravação do próprio animal, porque quando você faz isso, o estresse é menor, ou seja, você chama o animal para o seu registro, mas você não está usando uma vocalização de fora, você está usando a vocalização dele próprio. No rastreamento, o que mais se trabalha é se fazer o estudo do total, do local, e aí então a gente vê quais são os animais que existem ali e coloca a alimentação propícia para cada um deles. Então a gente faz cevas com pontos fixos com o alimento para ele. Aqui é câmera trap para isca atrativa para jaguatirica, para a gente ter a posição de onde ela vem e horário. E outra maneira é o jeito de andar. Quando você coloca todo o seu pé na terra, você emite vibrações. A onça, ela caminha, você só escuta o estalado das folhas quebrando. Calcanhar, abaixa o pé. Calcanhar, abaixa o pé. Então, o ser humano andar dessa forma na mata, ele não vai emitir vibrações. Ele vai andar leve, assim como os animais. O rastreamento, ele é melhor no uso da metodologia de busca ativa e na questão da observação, porque você faz o estudo do animal e você faz o estudo de si próprio nessa convivência. E automaticamente você vê, você sente, você consegue sentir o animal ao estresse. Então isso aí você leva à mortandade, muitas das vezes com as armadilhas, não tem como, né? Sempre tem morte de animais. E no rastreamento você pode tocar no animal. Você pode fazer o registro ali tão próximo que com ele em convivência com você, sem estresse nenhum, sem causar nenhuma morte, zero. Isso já existe bem mais tempo do que se imagina, porque os índios fazem esse uso, né, dessa técnica para fazer o seu estudo, para chegar até os animais. A experiência que mais me marcou e que me marca até hoje é a sensibilidade que eu tenho com as corujas, principalmente com a Murucututu, a Pulsatis colusoidiana.
humana. É incrível quando eu estou na mata que eu consigo sentir se tem ela ou se não tem. E a primeira vez que eu faço playback para o lugar dela, geralmente ela vem por cima de mim e pousa no galho, como se dissesse assim, estou aqui, cheguei. É como se ela passasse a energia dela de boas-vindas e eu pudesse sentir aquilo. Então, a gente estava num grupo no Pico do Vituruna e eram representantes do governo, representantes do órgão municipal, e no final do evento todos sabiam que ia ter um visitante especial. E aí eu convidei eles para irem, né, até o descampado que tinha, e quando eu fiz o playback eu pensei assim, gente, ela sempre vem, mas eu estou sozinha, e agora? Já, né, com esse grupo de pessoas, ela não vai vir. E aí pensei assim, poxa, vem só um pouco. Eu estou aqui te chamando para mostrar para essas pessoas que você existe e que precisa de uma mobilização para você continuar existindo. E ela veio. Então ela veio, quando ela passou com o voo em cima do grupo, eles ficaram... Nó, nó. Aí eu falei, olhem rápido porque ela vai embora. E aí eles olharam, eu coloquei a lanterna e ela voltou por cima deles. E